Fala família, Luiz Ucro na área. E como vocês já viram no título desse vídeo, hoje a gente vai falar de um tema que é muito importante, pessoal. Que muitas pessoas acabam cometendo vários erros em relação a isso e que não sabem nem que estão fazendo coisas totalmente erradas para a natureza dos nossos pets. Seja ele um cão, seja ele um gato, seja ele uma ave, um réptil, tanto faz. Pessoal, brinquedos em excesso não são legais. Imagina você num quarto onde tem muitos brinquedos para você poder brincar e você não se interessa por nenhum. Essa situação é muito mais estressante do que aliviante, digamos assim, né? Te deixa muito mais estressado do que aliviado, não é mesmo? Ou seja, pessoal, quando você tem uma oferta muito grande de coisas para fazer, você acaba não se interessando por fazer nada. E aí, o tempo em ócio no seu dia a dia acaba aumentando cada vez mais, não é mesmo? Então, tenha poucas coisas para fornecer para os seus cães em determinados momentos e muitas coisas para fornecer para o seu cão em momentos variados. O que eu quis dizer com isso? É muito mais legal que você guarde todos esses brinquedos e forneçam pouco a pouco ao longo do dia do que deixar lá a oferta toda para eles poderem brincar com o que eles bem entenderem. Ou seja, se você guarda os brinquedos do seu animal de estimação num lugar muito importante, muito especial ali, e só fornece esses brinquedos em momentos específicos do dia com uma certa rotatividade, ele vai se interessar muito mais. Pensando sempre que para os animais de estimação existem vários tipos de brinquedo. E os mais importantes deles são aqueles de destruição, que eles vão precisar destruir coisas. Aqueles de interação sozinho, ou seja, ele vai interagir com o brinquedo por conta própria. E aqueles de interação com os donos, ou seja, aqueles brinquedos que ele vai estimular com que a brincadeira aconteça entre o pet e o dono. Tendo esses três brinquedos, sabendo que esses três brinquedos, esses tipos de brinquedo existem, é muito importante você saber direcionar o momento certo do uso de cada um deles. E se você consegue mostrar qual que é a brincadeira que você está esperando para cada brinquedo que você fornece para ele, é muito melhor. Porque se você deixa com que ele escolha, ele vai fazer você brincar a hora que ele bem entender. E muitas dessas horas são os momentos que a gente não quer brincar nem um pouco. Quando a gente vai dormir, quando a gente tem que sair de casa, quando a gente recebe visita. Então você tem que mostrar qual que é a hora certa de cada brincadeira e qual que é o brinquedo certo para cada tipo de brincadeira. Sendo assim, não é nem um pouco legal você deixar os brinquedos à vontade para eles. Certo, pessoal? Pega essa dica, vai ser muito importante para vocês. Espero que vocês gostem muito, que vocês consigam colocar no dia a dia dos seus pets. Então aproveitem, deixem os seus pets aí nas suas casas cada vez mais educados, livres de estresses, sem tempo em ócio, muita repetição, muita paciência, muita atitude. E é isso, pessoal. Vejo vocês nos próximos vídeos aqui do canal, certo? Até a próxima.